Hi guys, how are you doing? Hope you are doing fine during this quarantine and everything. Work has been accumulating, and there's a lot of projects. There are a lot of projects going on, and sometimes it's a little bit difficult to record videos, but it's very good to be here and do this job, this work for you. I know you need it. I know it's something for your behalf, right? To benefit you. Então, boa noite. Né, aqui agora é noite, estou gravando à noite. E estamos aí em mais um vídeo, ok? Este vídeo é o último vídeo para o pessoal do módulo 1 lá de Kissamã, né? Lá do centro de línguas lá. Quem estava estudando comigo, prometi que ia dar uma ajuda para não deixar muito desamparado aí no meio dessa quarentena, para o próximo professor pegar. Então dá um embasamento, e a turma do módulo 1 está sendo entregue hoje, né? O pessoal do módulo 3 e módulo 5 ainda vou fazer mais vídeos depois que completar esta fase. Aí sim vamos começar propriamente dito o ABV Teacher Course, né, com um site, com uma divulgação. Quem tiver a fim de participar, né, quem tiver já participando desde o início, com certeza vai ser privilegiado. Bom, let's go guys. Aqui na unidade 6, unit 6, basically, né, basicamente vamos estudar there, mais o to be, describe places, telling time, let's. Então, quatro pontos aqui bem distintos. Então, é algo muito amplo que eu vou condensar, né, dando algumas explicações, porque vocês vão ter o livro e outro professor para ensinar, auxiliar vocês. Porém, vou dar uma ideia legal do que vocês vão ver. Desta vez, vou pedir para algumas atividades, mas não estão escritas. Prestem atenção no vídeo. Então, there to be indica existência, ok? Quando você fala em there to be, estamos falando de existência. Existe. Quando olhamos em volta de nossa casa e falamos há uma prateleira, há uma janela, há um quadro, há um ventilador, há um sofá, certo? Então, esse há, ou a gente também fala mais certo, né? Mas como fala, tem uma prateleira, tem uma janela, tem um sofá. A gente usa there is, there are no presente, no passado, there was e there were. Para o pessoal de módulo 1, there is, there are é o suficiente. There is, singular, there are, plural. Então, se eu estou falando que tem um ventilador, there is a fan, one fan. There is a picture, tem uma moldura, né, uma figura. There is a door, uma porta. Agora, se eu botar no plural, há livros. There are books. Então, é isso que nós vamos ver aqui. Aqui temos aqui alguns livros ao lado, né, próximo à janela. Assim falamos, there are books next to the window. Então, next to é uma preposição. Window é um vocabulário pertinente daqui, desta unidade, né? Books, window. E aqui tem o que de fato é o there is e o there are. O there mais o to be. Então, voltando, there to be indica existência. Ok, pessoal? Então, there is a keyboard. There is a keyboard here. There is a fan. There is a bag. There are there is a cushion here. You understand? So this is how we call. This is how we call this is how we talk about objects in the real. Okay? There is and there are. Existem. Há, né? Tem essas coisas aqui. Então, há, né, no plural, livros perto da janela. Sim, tem dois livros aqui. Há livros perto da janela.
Eu falei cushions, né, de almofada. Aqui são pillows, travesseiros, que não parecem almofada. Poderia ser pillow também. Então eu diria, there are some pillows next to the window. Okay? There are pillows next to the window. There are books next to the window. Ok? Então, there is, there are, aqui fazendo parte do there to be, né, como existência, certo? Aí, tá, next to é uma preposição. Mas como que eu vou saber todas as preposições? Então, aqui eu trouxe uma gama de preposições facilmente encontradas no Google. Coloque lá preposições de lugar em inglês. Vai vir uma lista de preposições de lugar em inglês. Então aqui está down para baixo, up para cima, out of para fora, into para dentro, in é dentro, on sobre, né, em contato, under por baixo, next to ao lado, próximo a, ok? Toward em direção a, away from, distanciando de algum lugar, past, passado, né, passado de algum lugar. Over, por cima, between, entre, among, entre mais de dois, in front of, em frente, behind, atrás, onto, isso aqui já é de movimento, tipo, para cima, off, para fora, around, em volta, under, por baixo, above, por cima, above seria mais acima. Below, abaixo, near, perto, far from, longe. Aqui temos along, across, and through, né? Que seria ao longo de, através de e atravessando quando tem algo, por exemplo, uma rua, across é do outro lado da rua, né? Atravessando a rua. E through é quando você é quando temos uma situação de algo atravessando um espaço, né? Por exemplo, atravessando uma janela, atravessando um buraco. Through, através, ou até num tecido, né? A água passa através de um tecido. The water goes through the fabric, you understand? Right? So these are prepositions of place. Muito bom de se estudar vocabulário. Também o vocabulário de ambientes, né? Sala de aula, casa, estamos distantes da sala de aula, então casa, escritório, o que for mais legal para vocês. Então aí está a primeira proposta atividade. Descrever um lugar fechado, descrever seu quarto, descrever sua casa, descrever sua sala, descrever sua sala de aula, como você lembra. Ok? Fica aí para nossa próxima aula. Aqui em Describe Places, né? Descrever lugares. Estamos falando agora de lugares maiores. Aqui temos um pequeno mapa ilustrativo de uma cidade, ok? E o que há na cidade? O que existe nessa cidade, ok? What is there in this city? Ok? Então, você pode falar: there is a bank, there is a Chinese restaurant, there is a bookstore, there is a bookshop, bus stop, there is a park. There's a grocery store. There's a movie theater. There's a parking lot. There's a drugstore. There's a swimming pool. There's a public restroom. There's a grocery store. Então temos duas grocery stores. Então, vamos ao plural. There are two grocery stores. Plural. There's a newsstand. There's a music store. There's a payphone, there's a bank, there's an Italian restaurant, there's a mailbox, there's a post office, there's a travel agent. Então, eu basicamente disse tudo o que tem neste bairro aqui, ilustrado por esse mapa. Então, tudo que há, tudo que existe, utilizando there is e there are, ok? Vamos lá, describing places. Quero que vocês. Ah, e esse vocabulário é muito bom. Gostaria que vocês fizessem pesquisa, enriquecessem e falassem o que tem, o que existe, o que há nos bairros de vocês, ok?
Neighborhood, o nome da aula, da lição no Cambridge Touchstone Book, é Neighborhood. Então fala sobre sua vizinhança. O que tem na sua vizinhança? Tem uma piscina pública? Tem uma farmácia? Tem um restaurante italiano? Tem um estacionamento? Tem um cinema? O que tem na sua vizinhança, ok? No seu bairro. Próximo ponto da unidade seria telling time. Isto aqui não tem como ter uma atividade. Eu só vou pedir que vocês pratiquem mais procurando outras fontes, porque hoje, para esta aula condensada, só vou dar algumas dicas de como falar a hora. Então, basicamente temos, quando está no zero minuto, falamos o clock. Quando passou 5 minutos, 5 past. 10 minutos, 10 past. 15 minutos, a quarter past. Tá, mas por que a quarter? A quarter. A quarter remete a 4. Por que 4? Porque se você dividir em 4 o relógio, cada parte dele vai ter 15 minutos. Se você dividir 60 minutos por 4, vai dar 4 partes de 15 minutos. Assim dará um quarto e aqui outro quarto. Ah, por que não você fala dois quartos? Porque dois quartos acaba vindo a ser a metade. Então a metade nós chamamos de half. Half. Então não precisa falar dois quartos, fala logo metade. Né? Então vamos de novo. Passou 5 minutos, 5 past, 10 past, a quarter past, 20 past, 25 past, half past. Aí, daqui para cá, aqui você conta past. Por que past? Porque são esses minutos passados da hora que se fez quando era o clock. Por exemplo, era 2 horas, então era 2 o'clock. Passou 5 minutos? 5 past 2, ou seja, 5 minutos passados das 2. Passaram 10 minutos? 10 past 2, 10 minutos passados das 2. Passou 15 minutos, é um quarto, a quarter, então a quarter past 2. 20 minutos, 20 past 2. 25 minutos, 25 past 2. Meia hora, falamos half past 2, ou seja, 2:30. Half, metade de toda hora, past, passada, das 2, 2. Então, half past 2. Daqui para cá, a gente já conta para a próxima hora, que no caso seria 3 horas. Então, 25 to 3. 20 to 3. A quarter. Ah, por que a quarter está aqui, olha? Aqui são os 15 minutos finais da hora. Então, a quarter to 3. 10 to 3. And 5 to 3. Okay? Eu sei que é um pouco difícil pegar tudo isso numa explicação muito rápida. Eu prometo voltar neste tópico falando a hora no futuro, principalmente quando a gente tiver montado o nosso curso completo, ok? Então, aqui não tem atividade. Para finalizar, algo muito simples, o uso do let's, ok? Utilizamos o let's mais o infinitivo sem o to. Usamos o let's mais o infinitivo sem o to para fazer convites. Convidar as pessoas para fazer uma coisa. Tipo, vamos comer. Let's eat. Vamos beber. Let's drink. Vamos estudar. Let's study. Vamos trabalhar. Let's work. Então, exatamente isso. É o let's e você pega o infinitivo do verbo sem o to e agrega ele. Aqui está dizendo, let's do this. É uma expressão muito comum. Let's do this. Basicamente, fala assim, vamos concluir. Vamos, mãos à obra, let's do this. Né? Ao pé da letra, vamos fazer isso. Vamos fazer isso não é o mesmo, não tem o mesmo efeito, né, que tem quando a gente fala, mãos à obra, vamos fazer. Let's go, let's do it. Então, dois exemplos aqui que eu coloquei. De resposta, principalmente. Boas ideias, bons convites. Let's go to the beach. Vamos para a praia. É um bom convite, né? That's a great idea.
That's a great idea. É uma ótima ideia. Você poderia falar assim, é uma boa ideia. That's a good idea. Então, uma boa forma de você responder quando alguém te convida para fazer algo de bom. E quando você não pode ir, ou não quer, né? Normalmente, ou não pode, can't. Let's eat a hamburger. I am on a diet, so I'm sorry, I can't. I can't eat a hamburger. I am on a diet. Okay? Let's do exercise. That's a good idea. Okay? Let's eat a pizza. Maybe not. No. I'm sorry. I can't. Okay? Então, formas de se responder quando temos convites para fazer coisas boas, convites para fazer coisas ruins. Então, aqui sintetizando para vocês a matéria, eu sugiro que vocês deem exemplo. Deem o exemplo de um convite bom e um convite ruim. Então, somando aí três atividades para fazer sobre esse vídeo no grupo de WhatsApp. Ok, pessoal? Então é isso. Thank you very much. Ok? Thank you a lot. ABV Teacher English Course. See you later. Thank you.